Professor Luiz, como foi a sua formação básica? Bem, nasci em Aracaju e estudei no grupo escolar Manuel Luiz. Fiz o curso primário e já no último ano já estudava ciências. Naqueles tempos, para fazer o exame de admissão ao ginásio, já havia uma prova de ciências físicas e naturais. Começando o ginásio, tinha aulas semanais de ciências físicas, porque já preparava a terceira série, onde já havia física, química e história natural. Foi esse tempo que veio a reforma Capanema e fiz ainda a terceira e quarta série de ciências naturais. Portanto, durante todo o ginásio, estudei ciências físicas. E a sua formação secundária, como é que foi o seu aprendizado de física no curso secundário? O secundário, eu estudei física nos 3 anos do curso científico. Parece uma contradição, mas o curso de ciência do grupo escolar e do curso de admissão era muito mais prático do que o curso de ciências feito depois no chamado curso ginasial, que era um curso praticamente à base de responder às perguntas que já estavam feitas do livro. Professor Luiz, o que fez o senhor despertar para o estudo da física? Bem, houve uma mudança de rota quando eu estava já no curso superior. Comecei estudando ciências econômicas. Devido às exigências de matemática, resolvi fazer o curso de matemática na Universidade Católica. Naquele tempo, quem fazia o curso de matemática ensinava também física. Faltou um professor de física do Colégio Salesiano e eu fui convidado a assumir a cadeira. Daí foi meu interesse, meu gosto, porque eu sempre tive assim o interesse em fazer experiências e tendo o campo aberto, foi a oportunidade da qual eu me aproveitei e que sempre achei muito bom. Professor Luiz, como é que o senhor vê o ensino da física assim, ao longo das décadas em que o senhor atravessou e conseguiu pegar vários tipos de formas de ensino, né, de física? No começo dos anos 50, quando eu iniciei logo a ensinar física, era comum que os professores se interessassem somente pela parte de cálculo. Praticamente não era física, era matemática aplicada. Começou a modificação na década de 50, 55, quando um grupo de professores de física de Recife, isto é, Sidrac, Rafael Seder, Milton, do Colégio Estadual, Mário Tavares, que era do Instituto de Física, e eu, fomos até São José dos Campos fazer um curso de férias de Física. E ali nós fizemos muitas experiências, aprendemos ou recordamos ao controle das medidas de aproximações e erro, e na volta procuramos colocar tudo isso em prática. Depois da década de 60, então tivemos a oportunidade de fazer o primeiro curso do PSSC,
do Rio de Janeiro. Esse curso interessou-nos muito e, na volta, nós procuramos colocar em prática o que tínhamos aprendido. Nós soubemos que o senhor foi o primeiro colocado nas provas do PSSC. O que o senhor atribui desse método vindo dos Estados Unidos de mais importante? O que há de mais importante é que o PSSC faz com que o aluno compreenda que a física não está separada dos outros conhecimentos. Há uma integração de conhecimentos da física com as outras disciplinas, de forma que se trabalha para formar um homem de conhecimentos e não apenas um calculista de fórmulas. E esse método, o senhor acredita que teve alguma influência forte no ensino atual, ou o senhor acha que esse método está esquecido? Ele teve alguma influência no ensino atual de física? Teve. O PSSC influiu em todo estudo de física do Brasil, porque foram feitos, esses participantes do curso do PSSC eram de todo o Brasil. Então, todos procuraram modificar esse sentido que estava trabalhando melhor para os alunos quando aplicava os métodos, as práticas, os exercícios do PSSC. Foi tempo em seguida que fundou-se aqui no Recife o CECIR, o Centro de Ensino de Ciências do Nordeste, e nós, principalmente o professor Sidraque e eu, dávamos cursos de férias, dávamos estágios, via professores de outras cidades e mesmo de outros estados e faziam o curso PSSC quase como se fossem alunos. Então, tinham a oportunidade de conhecer todos os exercícios, as práticas de experimentais, todo o arcabouço do projeto de física. Esse projeto teve uma série de influência nos físicos da época, né? Em que contexto o senhor vê esse projeto assim, a nível mundial? Assim, ele foi usado em vários países e fazia parte de algum projeto mundial? Sim, fazia parte do projeto mundial e alguns anos depois foi escrito o Harvard Project Physics, e já havia como um enfoque ainda mais desenvolvido do que o PSSC. Fazia principalmente base na história da física. Então, a cada assunto da mecânica, da termologia, de toda a eletricidade, de todos os pontos, enfim, se fazia a história, como aquilo apareceu. É inútil dar uma fórmula aos alunos sem eles saberem de onde vem, para onde vai, como é que, o que é que implica do desenvolvimento da sociedade. Infelizmente, fica um pouco longo. Nós sabemos que, pelas devidas circunstâncias, os alunos muitas vezes querem somente a fórmula final. Para que ficar no laboratório batendo, tentando, muitas vezes experiência que já se sabe que não vai dar certo, mas se quer mostrar como foi feita aquela experiência durante o estudo, através da história, em vez de ficar meia hora no laboratório tentando verificar a lei da refração, fica muito mais fácil simplesmente decorar a lei. Mas isso não me parece que seja um bom estudo de física. Então o senhor atribui uma grande falha do ensino atual a essa falta de experimentação, né? Muito grande.
Mas no estudante, quais são os efeitos mais maléficos assim desse ensino atual, puramente teórico, quase sem experimentos? Bem, influi muito do aluno, principalmente primeira coisa é que nós vemos que muitos alunos criam ódio à física. É justamente aquela decoração de frases, de cálculos, sem nenhum significado, sem nenhuma aplicação à nossa situação real. Faz com que o aluno fique traumatizado até. Acho que não está fazendo nada de importante na vida. A não ser se preparar para o vestibular, o mal necessário. E é isso aí que nós observamos mesmo, né? Agora, o senhor vê que qual é o futuro que o senhor vê para o ensino de física? Bom, atualmente está se vendo que os grupos de professores estão interessados em mudar essa situação. Não é fácil, mas desde que se interesse pela física, eu acho possível mudar. Eu tentei aplicar esses conhecimentos na Escola Técnica Federal, mesmo porque nós tínhamos muitos aparelhos, muitos instrumentos que podia, fazíamos os alunos aplicar. Não somente o professor fazia experiência, mas os alunos faziam experiências. Tentamos fazer um projeto, mas, como é natural, a inveja, as dificuldades, alguns professores se colocaram contra e não pudemos avançar nada. Que conselho o senhor daria, para um jovem que está interessado em aprender física hoje, de uma forma geral, que conselho o senhor daria para que ele tivesse sucesso e tivesse, a nosso ver, no caminho correto? Bem, eu acho que uma das coisas boas é a leitura de bons livros de física que existem. Procurar fazer experiências que são indicadas nesses livros. Entrar em contato com esses professores que podem auxiliar a aprendizagem da física de um modo prático, mostrando as implicações dos conhecimentos físicos do desenvolvimento da humanidade. Professor Luiz, como foi o seu trabalho no CECINE? Bem, inicialmente ainda estava na faculdade e já comecei a ensinar no Colégio Salesiano. Lá ensinei durante muitos anos. Foi quando abriram o CECINE. Devido à minha performance no curso que houve no Rio de Janeiro, os diretores, principalmente o professor Pierre Lucy, indicou meu nome para fazer parte da equipe de física do CECINE. Depois, o próprio CECINE me deu a oportunidade de fazer um curso, um estágio de 6 meses na Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, e finalmente fui até a França, onde fiz também um estágio de física experimental na Faculdade de Ciências em Paris. Andei escrevendo alguns livros, algumas apostilas, já desde o Colégio Salesiano e principalmente no CECINE, onde tive a oportunidade de escrever muitas experiências, porque tínhamos o material, seria experiência para os alunos praticar. Esses conhecimentos do PSSC, eles foram utilizados também no curso universitário aqui em Pernambuco ou eles se restringiram ao curso secundário? Bem, ao que chega o meu conhecimento, só trabalharam no curso secundário. Posso estar enganado, mas havia até
quem fosse contra o PCC, porque achava que era muito teórico, e uma vez que não se baseava em fórmulas e cálculos, não era física. E então procurava barrar quando chegava em nível universitário. O senhor considera, então, o curso universitário assim, que deveria ter um pouco teórico, né? Faltaria muito essa parte, a parte experimental. Isso seria fruto de um ensino básico baseado puramente em teoria? Bem, é porque, de fato, são coisas, pelo menos da minha ideia, são coisas diferentes. A formação de um aluno do curso médio e o trabalho do nível superior. Porque o nível médio tem por finalidade mais a formação do homem, a formação humana, enquanto talvez o curso superior tenha mais ênfase a formação do técnico. Mas mesmo assim, se o curso médio, orientado pelo curso superior, tiver uma formação mais humana, mais social, mais prática, eu acho que isso reverberará no curso superior. Ao passo que se o curso superior faz questão de dizer que nada disso interessa, só interessa as formas e o avanço, isso também repercute no curso médio e a dificuldade da preparação para o vestibular, por exemplo. Bom, professor Luiz, o senhor vê entrosamento entre essas diversas partes do ensino? Olha, pelo que eu acompanhei, não há esse entrosamento. Os professores que preparam as provas do vestibular dificilmente estão em contato com os professores que prepararam os alunos. Os professores do curso superior não verificam o nível dos alunos. Em certa universidade, na primeira prova do curso superior, 90% dos alunos tiraram zero. Ah, então, uma descontinuidade marcante, pois os alunos que entram no curso superior já estão selecionados pelo exame vestibular. Então, se os alunos selecionados, 90% tira zero da primeira prova, é uma prova de uma descontinuidade marcante e chocante na passagem de um curso para outro. Mas o senhor vê alguma perspectiva de melhorar essa situação? Olha, não vejo. Então vejo pelo simples fato que não vejo um movimento para agir nessa integração. Os reis da física se acham muito superior para ter contato com o pessoal do curso médio, e o resultado é esse, cada um fica no seu ramo, cada um fica no seu grau, cada um fica na sua capacidade, sem haver um entendimento para que haja uma sequência. Thank you.